nome é Josi e sou do blog Alfinetadas da Moda. E hoje eu venho com o vídeo da confecção do kit da saia godê. Se você tá perdida e não sabe sobre o que eu estou falando, agora o Alfinetadas da Moda tem kits de costura. O que que vem nesses kits, Josi? Eu vou deixar o link aqui embaixo no box de informação para você ver tudo que vem no kit. Mas, gente, já adiantando que nos kits vem tudo que você vai precisar para costurar. E este vídeo aqui é o passo a passo bem detalhado com todos os detalhes que você precisa saber para quem é iniciante para fazer esta saia godê, que por sinal, gente, o que falar dessa saia godê? Olha que maravilhosa! Olha o caimento dessa saia godê, tá? Ela é linda! Então, se você quiser saber mais como adquirir preços e tudo mais, o link tá aqui embaixo no box de informação, tá? Do outro vídeo que eu postei. E este vídeo aqui, então, é a confecção. Gente, corre que ainda tem algumas peças do kit. Temos poucas peças desse kit aqui. E como eu disse, é um kit que sai bastante por ser saia godê que todo mundo adora, né? E como eu expliquei no outro vídeo, dá pra todo mundo usar. Mesmo se você falar, Josi, eu tenho quadril largo. Josi, eu me sinto meio gordinha com saia godê. Gente, eu garanto, essa saia você vai se sentir bem. Porque o caimento desse tecido, olha isso. Gente, fica maravilhoso em qualquer tipo de corpo. Então, pode adquirir o seu kit do Alfinetadas da Moda, tá certo? Então, se você já comprou o seu kit e agora você quer saber como costurar, é só você ficar aí e continuar assistindo esse vídeo. Bom, pessoal, esse vídeo, então, é a confecção do vídeo da saia godê, tá certo? Então, a gente vai fazer todo o passo a passo para quem adquiriu o kit aí para fazer a saia godê. Se você não sabe sobre o que eu estou falando, o Alfinetadas da Moda agora tem kits de corte e costura, aonde você compra o tecido, o molde, todos os aviamentos, vem tudo incluso. E aí, eu gravo um vídeo com a videoaula com todo o passo a passo bem detalhado, tá? É pra iniciante mesmo. Então, tá aqui os meus, ó, tá aqui o meu tecido, tá aqui o meu molde e aqui depois eu mostro os aviamentos, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer é dobrar o meu tecido pra gente cortar ele aqui. Eu sempre trabalho com o lado direito do tecido sempre virado pra mim, tá? Apesar desse tecido aqui ser bem parecido, olha, na verdade, não dá nem pra saber qual que é o lado direito e qual que é o lado do avesso, tá vendo? Ele é muito parecido. Você vai só escolher aí o brilho, que ele é um pouco diferente, olha. Deste lado de cima, ele é mais verde, e deste lado de baixo, ele é mais branco. Este lado de baixo aqui é o avesso, mas se você quiser trabalhar com este lado pra cima, como se fosse o direito, aí fica a seu critério. Então, como que a gente dobra o tecido pra cortar a saia godê? Antes de eu cortar a saia, vamos só falar um pouquinho sobre a saia godê, que isso é uma coisa que gera muita dúvida. Todo mundo vai lá, corta a saia godê, né, no tamanho certo da cintura, quando você faz a modelagem em casa. Nesse caso aqui não é necessário, porque o molde já está pronto. E aí, as pessoas falam assim pra mim, mas Josi, quando eu cortei no tamanho da minha cintura e quando eu vou vestir a cintura ficou bem maior. Gente, tudo que é cortado, enviesado, o tecido mesmo, esse tecido ele não tem elastano. Quando a gente corta no viés, o viés é na diagonal. A gente tá cortando, não está cortando na trama certa do tecido, que é assim, tá vendo? Então, quando a gente corta no viés, que é o jeito que a gente corta a saia godê, cria uma elasticidade no tecido e faz com que aumente a cintura mesmo. É normal esse processo, tá? Então, por isso que sempre fica um pouco maior. Quando a gente tá trabalhando com malha, não tem problema, porque a gente coloca o cos menor e aí beleza. Quando a gente tá trabalhando com tecido plano, você pode fazer o quê? Sempre corta um pouco menor, porque assim não corre o risco de você ficar aí com a sua saia godê muito larga na cintura. Neste caso aqui específico, como a gente vai cortar ela no godê total, porém ela vai ter uma abertura na parte das costas, que é onde a gente vai pôr o zíper, não tem problema, porque se ela ficar muito maior, você diminui ali, tá certo? Então, pra dobrar o tecido, como eu disse, o lado do direito do tecido virado pra mim, auréola do tecido com auréola do tecido. Então, a gente vai pôr aqui, olha. Dobrei aqui, tá vendo? Ó. Aí, eu vou dobrar ele em todo o comprimento dele. No meu caso aqui, eu tenho 2 metros de tecido, tá? Então, eu dobrei ele, tá vendo? Olha o que eu fiz. Eu somente fiz isso daqui, ó. Dobrei o meu tecido
desta forma, ok? Agora, eu vou dobrar ele novamente. Eu vou mostrar num papel para vocês verem aqui, para vocês conseguirem visualizar o que eu estou fazendo. Pera aí, eu vou dobrar aqui e mostrar num papel, porque o tecido ele é muito grande, vocês acabam não conseguindo ver o que eu realmente estou fazendo. Ó, eu dobrei ele aqui, então. Mas pera aí que eu já mostro em tamanho menor para vocês conseguirem entender o que eu estou fazendo. Olha só. Faz de conta que esse papel aqui é o meu tecido. Aqui é o comprimento do tecido e aqui é a largura do tecido, largura fixa, certo? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dobrar o meu tecido auréola com auréola. Tá certo, ó? E agora, eu vou dobrar ele novamente assim, ó, pontinha com pontinha. Por quê? Eu quero este bico aqui, olha, para cortar o godê. Eu vou colocar o meu molde aqui, olha. Tá vendo? E aí, a gente vai tirar a saia godê assim. Por isso que eu dobro desta forma. Então, o meu tecido já está dobrado. Ó, tá vendo? O bico dele tá aqui. O bico dele tá aqui. Já vai tirar as quatro partes do tecido, ó. Vai ficar desta forma. Aí, eu vou vir aqui com o meu molde. Vai pegar o molde aí que você comprou. E você vai fazer o que com o seu molde? Você vai, olha só, então você vai pegar o molde que você comprou, você vai posicionar ele aqui, olha, nas beiradinhas, tá vendo? Tem que bater aqui e tem que bater aqui, ó. Aí tem o cos, que é o cos anatômico, tá? Só que a gente não vai cortar esse cos com margem de costura, porque ele já vai criar uma elasticidade, tá certo? Então, eu vou cortar aqui mesmo sem a margem de costura, aí eu já separo tudo. Então, você pega e alfineta o seu tecido aqui. Pega seus alfinetes aí e alfineta o seu tecido aí com o molde. Fica mais fácil para você cortar, principalmente para quem não tem prática, tá? Então, alfineta tudo. Aí, a gente vai cortar. Você vai vir aqui, olha, e vai cortar aqui primeiro, aqui. Cortei aqui, agora eu vou cortar aqui, olha, separando o cos da minha, ó. Eu vou cortar tudo junto, que é o cos anatômico. A gente vai ter que depois fazer uma aberturinha nesse cos, tá? Porque a gente vai pôr o zíper. E agora eu já vou cortar aqui, olha, a barra da minha saia. A barra da minha saia, eu vou cortar ela um pouquinho maior do que tá meu molde, mas aí fica a seu critério o comprimento que você vai querer, tá? Então, gente, já cortamos a nossa saia godê. Agora você já pode tirar os alfinetes. Tira o seu molde. E aí, a saia, olha, ela já está. Ó, tá vendo que ela já tá cortadinha no compri... Só que ela tá fechada, ela não tem nenhuma abertura. Como a gente vai colocar o zíper? Você vai abrir uma lateral aí da sua saia. Então, você vem aqui, olha, posiciona assim e abre aqui. Lateral não, porque a gente vai pôr o zíper nas costas. É mais fácil colocar nas costas para quem é iniciante, porque na lateral do nosso corpo a gente tem uma curva.
Apesar que nas costas a gente também tem, mas é mais fácil colocar nas costas para quem não tem prática, tá? Lembrando que essa saia godê eu trouxe para todos os tipos de corpos. Por quê? Muita gente fala assim para mim: "Josi, eu adoro saia godê, mas eu sou gordinha, não fica bom". Este tecido, ele tem um caimento maravilhoso, vai ficar ótimo, gente. Podem ficar tranquilas. Então tá aqui, olha, já cortei a minha saia. E agora eu vou tirar aqui o meu cós e vou fazer o mesmo processo. Vou abrir o meu cós somente em um dos lados, ó, porque ele tá todo fechadinho, tá vendo? Então agora eu abro o meu cós em um dos lados aqui. E este cós aqui que eu tirei, eu vou cortar ele mais uma vez no tecido, porque a gente vai fazer o cós duplo. Então você vem aqui, olha, ó, eu tirei uma vez o cós, certo? Vou pegar aqui o meu tecido que sobrou. Vou pegar aqui, olha, na dobra do tecido. Aqui tá a dobra do meu tecido, tá vendo? Eu pego aqui o meu cós, olha, dobradinho. Deixa eu só acertar ele aqui que eu já cortei. Fica até mais fácil cortar aqui antes de. Ó, aí você vem aqui com o seu cós. Pode cortar ele aberto, fechado, como vocês acharem melhor, tá? Olha, posiciona aí no tecido que sobrou. E vai tirar outro, porque a gente precisa do quê? Do cós duplo, tá? Pra ficar o acabamento bem bonitinho, gente. Então, você vem aqui, posiciona, olha. E aí, você tira mais um cós aqui, tá certo? Só cortar. Então, já tirei aqui o cós duplo e a saia que já está montada também praticamente. Gente, é muito simples essa saia, tá? Eu facilitei ao máximo aqui para todo mundo conseguir fazer a saia. Agora, o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai fechar primeiro o nosso cós aqui para fazer, deixar ele com o acabamento bem bonitinho. Então, você vai vir aqui, olha, e vai colocar aí, olha, lado direito do tecido com o lado direito do tecido, ó. Posiciona aí do jeitinho que você cortou o seu cós. E aí, você vai passar uma costura. A gente vai pra máquina, a gente vai passar uma costura aqui, olha. Nesta parte superior aqui, olha. A gente vai unir o nosso cós por essa parte superior aqui, ó. Uma costura reta na máquina, tá? Só passar uma costura aqui. Então, agora a gente vai pra máquina. Bom, gente, então vamos lá. O que que você vai fazer? Você vai pegar a agulha que veio no seu kit e vai colocar aí na sua máquina a agulha certinha que já é para costurar este tipo de tecido. Então você troca a agulha do jeito que a sua máquina funciona aí, cada máquina é de um jeito, né? Mas geralmente você precisa soltar aqui este parafusinho aqui e aí você só troca a agulha, tá certo? Trocou a agulha, você vai fazer o quê? Encher a bobina da sua máquina com
a linha que foi no seu kit, tá? Então, pega a linha que foi no seu kit e enche a bobina aí do jeito que a sua máquina funciona aí para encher a bobina. Bom, deixa eu mostrar aqui para vocês o ponto. O ponto da minha máquina eu vou deixar no tamanho 3, ponto reto no tamanho 3, tá certo? Aqui, ó, o ajuste aqui, tá? A intensidade aqui do fio, eu tô deixando em. Vou deixar aqui no 4, pode pôr aí no 4 da sua máquina, tá certo? Então, é de regulagem de máquina, é apenas isso que você vai mexer, mais nada. Vou encher aqui a minha bobina e aí eu já vou passar a linha na minha máquina aqui do jeito que é na minha máquina, cada máquina de um jeito. Você faz o processo aí na sua máquina pra gente começar a costura deste kit. Agora que eu já fiz todo o processo ali na minha máquina, eu vou então costurar aqui o meu cos, a parte superior onde eu tinha mostrado pra vocês. Se você não tiver prática, você pode alfinetar que fica mais fácil, tá? Então, agora que a gente costurou, tudo que é arredondado, a gente tem que dar uns piquezinhos assim, olha, cuidado só pra não cortar a costura. Porque se você dá esses piquezinhos, ele fica, na hora de você virar, ele fica mais certinho. Então, tem que dar os piquezinhos. Tudo que é arredondado, você vai dar esses piques, tá? Já liga seu ferro aí, que a gente vai usar o ferro agora. Terminou de dar os piques, a gente, por isso que eu já até pus esse pano aqui em cima, pra gente passar isso daqui e já deixar mais facinho na hora de encaixar na saia. Agora você vai vir aqui com o seu cos, você vai abrir ele e vai passar aqui a costura do meio dele. Pra sentar essa costura aqui, tá? Aí, olha, se você passa tudo, eu já nem vou passar direto, eu já vou virar ele assim, ó. Tá vendo? Pra ele ficar bem certinho aqui. É bem mais fácil na hora de encaixar na saia. Ó. Agora a gente já vai colocar o cos. Então você vai pegar aqui, olha, a sua saia, vai pegar o cos da sua saia para achar o meio dela. Então você coloca aqui, olha, pontinha com pontinha e marca aqui com um alfinete o meio. Você vai fazer a mesma coisa com o seu cos, vai colocar pontinha com pontinha e achar o meio dele e alfinetar. Ó. Aí eu acho aqui o meio dele e alfineto. Vou vir aqui com a minha saia. Aí eu vou pegar aqui, olha, lado direito do tecido com o lado direito do meu cos. E vou colocar aqui, marcação com marcação, olha. E aí, você vai alfinetar o seu cos, ó.
aberto, tá vendo? Você vai alfinetar só uma parte do cos, ó, tá vendo, ó? A outra parte a gente vai alfinetar depois pra dar o acabamento. Então, você vem aqui, ó, e vai alfinetando que a gente vai passar uma costura só. Ó, ele tá aberto, tá vendo? E eu tô alfinetando só um lado dele. Ó, alfinetei todo o cos. Então, agora a gente vai pra máquina, vai passar uma costurinha reta aqui, olha, unindo o cos da saia com o cos aqui, tá? Só com uma costurinha reta. Ele vai ficar desta forma, tá vendo? Olha. Aí, depois que a gente vai dar o acabamento final, que vai vir aqui, vai virar isso pra dentro e passar uma costurinha, tá? Mais uma costurinha, mas isso é depois. Primeiro, vamos fechar aqui. Então, agora, olha, costurei aqui o meu cos, tá vendo que ele ficou aberto, olha, né? Agora, a gente tem que fazer o acabamento. Então, como que a gente faz esse acabamento? A gente vem aqui, olha, joga essa costura aqui pra cá, pra dentro. Vem aqui com essa parte do cos, olha. Se você quiser até passar no ferro, esse tecido, ele é facinho de passar. Ó, você dobra aqui em cima. Cima daquela costurinha que você já fez e alfineta. Ó, em cima, deixa eu dar um zoom aqui. Tá vendo que eu tô dobrando em cima da costurinha que a gente fez, né? E aí, você vai alfinetar todo o seu cos, ó. Gente, não se assustem, você vai falar, meu, eu tô sobrando tecido. Não está sobrando tecido, é o cos anatômico, ele é assim mesmo. Você tem que ir encaixando ele, tá? Eu aconselho, se você não tiver prática, alinhavar isso daqui antes de ir pra máquina. Porque, senão, vai virar uma baguncinha ali na máquina, mesmo com os alfinetes. Então, se você não tem prática, não fique com preguiça e alinhave tudo isso.
Tá? Então, olha, eu alfinetei, deixa eu tirar o zoom, eu já alfinetei todo o meu cos aqui. A gente tá fazendo um cos um pouquinho mais fininho, tá vendo? Como eu disse, se você não tiver prática, você vai alinhavar isso daqui tudo antes de ir pra máquina. Se você já tiver prática, já pode ir pra máquina já e passar uma costura aqui, olha. Tá unindo agora o cos para dar o acabamento. E aí, a gente já vai colocar o zíper, fazer a barrinha e a saia já vai estar pronta. Então, agora que já colocamos o cos, se você tiver overlock, você vai vir aqui, mede na sua cintura, coloca a saia na sua cintura e veja se você vai precisar mexer, tirar aqui alguma coisa. No meu caso, eu não vou precisar tirar nada, eu apenas vou dobrar aqui um pouco a mais para colocar o zíper, tá? Então, mede antes. Depois que você mediu, se precisar cortar alguma coisa, gente, é só cortar reto aqui, sei lá, 2 centímetros, risca 2 dedinhos aqui assim, ó, todo aqui, e vem. Se você tiver overlock, você vai na overlock e vai passar uma costura aqui, olha, nessa lateral, e em toda a barrinha aqui, ó, você vai passar. Se você não tiver overlock, você vai passar o ponto zigue-zague da sua máquina. Eu vou passar com vocês para vocês verem que não é necessário ter overlock para fazer este tipo de saia, ok? Então, você vai colocar aí no ponto zigue-zague da sua máquina. E vai passar aqui, olha, um chuleado aqui para esse tecido não desfiar, tá? Então, olha, eu nem vou passar na overlock, eu vou deixar só com o ponto choleado mesmo, olha. Eu não passo muito na beirada, tá vendo? Eu passo um pouquinho mais pra dentro, ó. Eu passo um pouco, o ponto um pouco, opa!
Eu passo o ponto, deixa eu focar aqui, olha, aí, um pouco grande, aí fica a seu critério o tamanho do ponto, tá? Então, nós vamos colocar o zíper agora. Gente, pra colocar o zíper, como eu disse, você tem que medir a saia em você, certo? Pra ver o tanto que você vai precisar, né? Tirar aí na sua saia, se é que vai precisar tirar alguma coisa. No meu caso, eu não vou tirar nada. Porém, eu vou dobrar um pouco a mais aqui na hora de colocar o zíper. Então, eu vou dobrar, ó, dobrar dessa forma aqui, ó. Eu dobro. E aí, eu venho com o meu zíper, tá? Então, agora eu vou ensinar vocês como colocar esse zíper. Gente, é o zíper invisível, porém, eu vou ensinar vocês colocarem com o pezinho de zíper comum, porque eu sei que muita gente não tem o pezinho de zíper invisível. Então, olha, o zíper invisível ele é assim. Esta parte do zíper é a parte de cima e esta parte aqui é a parte de baixo, tá? Como que você sabe qual que é a parte de cima e qual que é a parte de baixo? É só olhar o fechinho, gente, ó. O fechinho tem que ficar sempre pra cima. Então, a minha saia, depois de montadinha, ela tem que ficar assim, certo? Olha. Não é? Costuradinho assim, com o zíper aqui. Então, como que eu faço? Eu vou dobrar, ó, eu vou pegar aqui o tanto que eu vou precisar pra dar na minha cintura. No meu caso, vai ser uns dois dedinhos de cada lado. Dobrar, tá? Aí, eu posiciono o meu zíper aqui. Aí, você vai pegar, você abre seu zíper. O zíper, ele tem aqui em cima, olha. Opa, foca aí. Ó, tá vendo? É até aqui que ele vai, ele não passa disso. Então, você vai colocar essa partinha que é o limite dele, bem aqui, olha. Bem aqui no seu colo. Deixa eu dar um zoom. Ó, você vai pegar essa partinha e vai colocar bem aqui, tá? E aí, olha, se você quiser fazer bem rapidinho, você pode passar uma costura aqui assim, olha, bem rente, ó. Tá vendo? Que já vai ficar bom. Se você não quiser que apareça a costura, então você vai vir aqui, ó, abre, e aí você vai costurar aqui, que é o que nós vamos fazer. Então, vamos alfinetar para costurar primeiro um lado e depois costurar o outro. Por aqui para vocês conseguirem ver. Peraí. Ó. Tá. Deixa eu tirar o zoom. Então, eu posiciono aqui pra mim e alfineto isso daqui. Se você não tiver prática, você vai ter que alinhavar. O zíper ele sai fora do lugar, gente. Se você não tem prática, já alinhava o seu zíper aqui, tá? Ó. E aí, você vai alinhavar ele todinho aqui. A gente vai usar o zíper todo, tá? Ó, desta forma. Quando você costurou, eu vou fechar aqui só pra vocês verem, tá? Deixa aberto, eu só vou fazer isso pra vocês verem. Quando você costurar isso daqui, depois ele vai ficar assim, olha. Não vai ter costura aparente, tá vendo, ó? Fica desta forma. Então, alinhava o seu zíper. Pra passar uma costura. Alinhavou, aí você vai abrir ele assim, ó, desta forma, com a saia aberta, e vai passar uma costurinha aqui. Pra passar a costura, a gente vai usar o pé de zíper normal. O pé de zíper normal da minha máquina é este daqui, provavelmente o da sua também vai ser este daqui, tá? Se você não tem nem este pé de zíper, gente, compre, é baratinho, você vai pagar uns R$ 15 e pelo menos o de zíper comum você tem que ter, tá? Porque com esse pezinho você consegue colocar esse zíper. Então, pelo menos esse daqui você tem que ter. Então, você tem que ter um pezinho de zíper. Então, vamos lá para a máquina agora colocar o pezinho de zíper. Na minha máquina, gente, é muito simples colocar o pezinho. Tem um botãozinho aqui atrás, olha. Eu aperto, cai o pezinho, tá vendo? Que esse é o pé de costura normal. E aí, eu venho aqui com o outro pezinho que eu vou colocar. E abaixo, bem nessas pontinhas que tem, ó, pronto. Já está colocado, tá vendo? É muito simples colocar o pezinho de zíper. Geralmente, pezinho de zíper não, né? Esses pezinhos, assim, é bem simples a gente trocar. Geralmente, tem um botãozinho mesmo atrás da máquina que você só faz esse processo.
e já coloca o pezinho, tá certo? Não precisa mudar nada, somente o ponto zigue-zague, né, que tá no ponto zigue-zague aqui na minha, volta pro ponto reto da sua máquina pra gente colocar o zíper agora. Quando chegar nessa parte finalzinha, você vai até onde der aqui do seu pezinho, tá? Aí você dá um retrocesso e vai fazer o mesmo passo do outro lado agora. Se você achar mais fácil, você fecha o zíper, tá? E aí você pega aqui o outro lado da sua saia e repete o processo. Deixa eu virar aqui pra vocês. Ó, tá aqui o outro lado da minha saia, eu dobro, ponho aqui assim, ó, tá vendo? E aí eu abro o zíper segurando, porque eu sei, né, que é assim que tem que ficar, eu abro o zíper novamente, e aí eu sei que eu vou ter que costurar agora desta forma, tá vendo, ó? Aí eu venho aqui agora e só costuro o zíper aqui. Eu não vou nem alfinetar, gente, mas pra quem não tem prática... É muito importante alfinetar, de preferência, quando for costurar zíper, é importante até colocar alinhavar, tá, gente? Alinhavem, porque senão depois... Calma aí que escapou tudo aqui, meu povo. Então, alinhavem, pra quem não tem prática, porque fica bem mais fácil na hora de costurar, tá? Aí, você vai fechar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais de pertinho. Aí, olha, coloquei o zíper, tá vendo? Aí, ele tá dessa forma. O que que você vai fazer? Você fecha ele até o finalzinho. Aí, ele ficou com as pontinhas aqui, tá vendo? Você vai pegar essas pontinhas, você vai dobrar ela pra dentro e vai dar uns pontinhos aqui na mão. E aqui, ficou aberto, tá vendo? Olha, que aqui tá aberto, né? Então, você vai pegar isso daqui, ó, tá vendo? Que eu vou virar. Aí, você vai vir aqui, do lado do seu avesso, ó. E vai fechar o que ficou aberto aqui da sua saia, gente. Então, você vem aqui, ó, e vai passar uma costura a partir daqui até embaixo. Só passar uma costurinha reta na máquina. E aí, você já pode também fazer a barra. Olha, eu não fechei aqui ainda na mão, mas aqui eu já fechei, olha. Ó, o resto que tinha ficado aberto, tá vendo? Que é só passar uma costura reta na máquina e fecha o resto que ficou aberto. Agora, a gente vai pra máquina fazer a barrinha. Gente, como eu disse, como a gente tá fazendo barra numa saia godê, eu poderia falar assim pra vocês, vira duas vezes pra dentro e costura. Só que quando a barra é godê, fica mais difícil de... Deixa eu focar aqui. Fica mais difícil de fazer ela desta forma, virando duas vezes. Então, por que que eu falei? Se você tiver overlock, passa na overlock uma vez. Não tem overlock, passa
no ponto zigue-zague aí da sua máquina, porque daí você vai virar só uma vez para dentro, fica bem mais fácil. Ele ajuda na hora de virar para dentro quando você faz esse processo, tá? Ou você pode, se você tiver prática e quiser fazer uma barrinha de lenço, também fica a seu critério. Eu vou passar só uma costurinha na overlock da volta toda. Só vou passar na overlock, gente, porque eu tenho overlock e a overlock ela é mais rápida do que o ponto zigue-zague. E como o godê dela é bem grande, então eu vou passar na overlock só para agilizar o processo. Mas como vocês viram, não tem necessidade de ser na overlock. Pode ser na máquina doméstica normal, tá certo? E aí eu venho aqui pra gente começar a fazer a barrinha na máquina reta. Então, agora, olha, a gente já vai fazer a barrinha, a saia já vai estar finalizada. O que que você vai mudar na regulagem da sua máquina? Eu vou colocar a minha no ponto 4, que é um ponto mais largo para fazer barra, tá certo? E volta com o pezinho normal da sua máquina, só isso. E agora é só colocando ali e fazendo a barra. Ó, eu passei então na overlock, vou virando bem fininha e vou fazendo a barra para facilitar, tá? Aqui a saia já tá finalizada. Eu fiz a barrinha, só que agora eu tenho que passar no ferro, tá vendo como que ela fica? Eu já vou aproveitar, vou passar a saia toda no ferro e aí eu mostro o resultado final para vocês no corpo, que vocês conseguem ver melhor do que aqui na mesa, né? Ela é bem simples de fazer. Se ficou alguma dúvida na hora da confecção da saia, eu estou deixando o meu e-mail aqui para você me enviar. Me envia um e-mail que eu passo o meu WhatsApp para você, tá certo? E a gente conversa e eu tiro todas as suas dúvidas lá. Se ficou alguma dúvida na hora da montagem, tá certo? Então tá aqui, pessoal, o resultado final da saia. Eu coloquei no corpo, assim vocês conseguem ver bem como ela fica. Ela é muito linda essa saia. E como eu disse, dá para todos os tipos de corpos, tá? Tipo, ai, Josi, eu sou meia gordinha, não vai ficar bom porque saia godê.
Gente, o caimento dessa saia é perfeito, então dá para todo mundo usar, tá? É, o comprimento dela fica a seu critério, vai depender muito do kit que você comprar. Quanto mais tecido, mais longa dá para fazer, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse kit e eu espero vocês em um próximo vídeo.